Uma verdadeira rainha, né, gente? Com o sorriso aqui, ó. Essa é uma rainha antiga. Olha aí, gente. Tô fazendo a segunda parte do vídeo pra você estar vendo aí. Quem assistiu o primeiro tem que assistir esse, né? Pra poder estar vendo aí. Essa acho que tem uma surpresa, não sei se é essa. Que tem uma surpresa, tem uma pedra azul aqui dentro, maciça. Eu já vi, ó. Não dá pra vocês verem aqui. Não sei se vai dar. É um azul bonito. Tem um lugarzinho aqui que dá pra ver, ó. Parece da cor da turquesa aqui dentro. Aqui, ó. Um azul turquesa, muito bonito. Linda, né, gente? De morrer. Linda de morrer. É velha, hein, gente? É velha, mas é linda. Quem dera eu fosse assim. Velha e linda. O quê? Vou correr aqui, gente, senão não vai dar tempo. Vou correr. Tenho muitas pedras dessas. Pré-histórica, né, gente? Pedras pré-históricas. Lindíssima, gente. Mas pena que tem que ser meio corrido, né? Senão, eu vou fazendo. Eu tenho muitas. De vez em quando eu faço um vídeo assim, para vocês verem. E hoje eu resolvi fazer esse tipo de vídeo. Mostrando as maravilhas, né? Aqui se acha vários tipos, gente, de joias. Muitas e muitas. Essa é grande, ó. Grandinha. Tá suja, gente. Vocês estão vendo aí. É, quando eu digo elas estão sujas, elas estão sujas. É, parece que se limpar tanto elas não perde a graça, né? Perde a beleza. Só para você estar vendo aí a maravilha. Maravilha da serra, gente. Maravilha das pedras, né? Não é da serra, maravilha.
Maravilha das pedras. É linda, né, gente? Pra ficar mostrando aí. Só tem mais três. Olha essa. Olha essa, gente. Essa é majestosa. Meu coração até bate forte. É amor. É amor pelas pedras. Vocês precisam de ver o carinho que eu tenho por essas pedras aqui. Foi achada, garimpada por nós, né? Por mim. E pelo Marino que me ajuda, né? Aí no garimpo sempre. Tá? Porque sozinho não dá nem pensar, né? Aí, ó. A maravilha. Tem só mais duas, gente. Já deu sete já, né? Vou pedir para você se inscrever no canal. Deixar seu joinha, seu comentário, ativar o sininho para receber novos vídeos. Eu agradeço de coração, né, gente? Olha a maravilha, gente. Quantas voltas, quantos anos. Tem história, hein? Um geodo, gente. Um geodo azul, meio azulado. E vou mostrar a pré-histórica. Vou encerrar aqui, gente. Vou encerrar com essa aqui, ó. Com essa majestosa aqui, né? Esse tá com cara de dinossauro mesmo. E tão velho. Olha que linda, gente. Gente, é isso aí que eu queria mostrar para vocês. Essas maravilhas aqui. Espero que vocês tenham gostado. Desculpe porque eu tive que fazer em duas partes. Eu queria mostrar todas, né? Mas com o tempo eu vou fazendo uns vídeos aí pra vocês verem. Que eu tenho coleção, né? Então, eu amo minha coleção de pedras e para mim são muito valiosas, né? Então, um abraço aí, fique com Deus, se inscreva no canal, deixa seu joinha, seu comentário, ativa o sininho para receber as novas notificações, né? E sucesso no canal de vocês, que Deus abençoe a todos, até um outro.